Bom dia, entrevista com o jogador Matheus Moraes. E o Tomatos, da Rádio Sociedade? Você vem tendo boas atuações quando entra. Ramon conversa com você sobre ainda não ter a titularidade no time? Lhe aconselha de alguma forma? Bom dia. Sim, principalmente nos treinamentos ele conversa bastante comigo. Manda eu evoluir em alguns aspectos, principalmente no meu passe. Sobre a titularidade, acho que isso vai acontecer naturalmente. Basta eu continuar evoluindo cada jogo. Reinaldo Oliveira, da Transamérica FM. Matheus, apesar da lesão de Wallace e Thalisson Kelvin, você vem se firmando como titular e evoluindo a cada dia. Fazendo sua autocrítica, o que o Matheus Moraes reconhece que ainda precisa melhorar? Como eu falei aqui antes, né, eu acho que o meu passe eu preciso melhorar bastante, principalmente o vertical ali, quebrando as linhas. E é isso. Marcelo Góes, da Arena Rubro Negra e Band News FM. Após um início estável no time principal na temporada passada, você vem evoluindo em 2021 e com mais minutagem em campo. Além do trabalho individual, você quer que seus companheiros de zaga tenham papel importante nesse seu crescimento? Sim, com certeza. Eles procuram sempre me tranquilizar ali durante os jogos. Mandei eu me comunicar bastante também durante os jogos, eu acho que isso é muito importante. Anderson Matos, da Rádio Itapuã FM. Para descontrair, Matheus, por que alguns torcedores e companheiros de clube te chamam de cremosinho? Isso aí começou em uma live, né, que eu fazia com um amigo meu, Samuel. Aí começaram a fazer isso aí. É um blogueiro, cremosinho. Só que ele é muito feio, eu não sou feio não, pô. Oswaldo Barreto Júnior, Rádio Andaiá FM, site Resenha na Rede. Você teve sua melhor atuação na última partida. Qual é a importância desse jogo para você nesse início de caminhada na Vitória? Acho que eu entrei. Os últimos jogos aí eu venho conseguindo jogar muito bem, né? Suprindo as necessidades do que o treinador me pede. Acho que esse jogo que vem agora é muito importante para um campeonato como esse, que é muito difícil. E é sempre bom somar pontos fora de casa e eu espero que a gente consiga. Renato Lavini, da Rádio Grito Rubro Negro. Eu qualifiquei a vitória da última terça-feira como a vitória da garra. Agora vocês vão enfrentar a equipe do CSA e depois duas partidas em casa. Chegou o momento de o Vitória somar pontos na tabela, ganhando partidas também fora de casa? Com certeza, como eu disse aqui, o campeonato é muito difícil. A gente tem que sempre somar pontos, principalmente fora de casa também.